Boa tarde a todos. Meu nome é Heitor Barcelos, sou superintendente de inovação de canais. A gente está aqui para demonstrar uma das funcionalidades que a gente vai ter no nosso aplicativo de banco digital. E essa função, ela vai servir para que a pessoa da comunidade, ela consiga fazer pequenos pagamentos. Então, nesse caso, eu estou aqui com o Murilo Fukushima. Boa tarde. Eu vou comprar um produto. Então, por exemplo, Murilo, eu gostaria de comprar aquele Red Bull. Quanto custa o Red Bull? Custa R$ 5. R$ 5? Tá ótimo. É um preço bom. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir minha conta Martins Digital. Tá. Tentar focar aqui um pouco melhor. Pode ver que eu tenho na minha conta Martins, eu tenho R$ 99. Nessa simulação que a gente fez, meu cartão Tricard foi negado. E eu vou entrar aqui na função pagamento. Aqui, pagamento. Pagamento eu tenho diversas opções, eu posso pagar com meu cartão Tricard, mas nessa funcionalidade eu quero pagar outra pessoa ou empresa com conta Martins. Então o Murilo me fez aqui o Red Bull por R$ 5. Pagar. Vou botar meu PIN de segurança. Pronto. Agora, Murilo, mostra como você faz o seu aplicativo, você que está vendendo. Eu tenho uma conta também do Martins e eu vou clicar aqui em receber. Como o Heitor já gerou o QR Code dele, eu clico aqui em receber via QR Code. Agora. Nós alinhamos nossos celulares. E aí eu tenho pronto. Foi realizada a Então, transação. se eu vier aqui, ó, eu tenho um extrato, Sobe um pouquinho. extrato da conta, Não. e aqui tem, ó, o meu recebimento, e se a gente tiver alguma cobrança de MDR, ela vai aparecer aqui. Então, exato. Então, ele fez uma compra, tem 1% de MDR, ele fez uma venda aqui, desculpa, uma venda de R$ 5, foi cobrar uma taxa MDR de 5 centavos. Se eu for entrar no meu extrato, agora eu tenho só R$ 94, extrato conta, eu tenho aqui, ó, débito compra QR Martins. Fiz um pagamento de R$ 5 ao débito. Então, agora, Murilo, por favor, meu produto. É importante a gente salientar, pessoal, que essa transação, ela foi feita inteiramente no que a gente chama de ONAS. Ela não sai da rede do banco. Se a gente consegue um meio de pagamento rápido, simples, como vocês viram, seguro, com QR Code, que possibilita uma venda, um pagamento sem POS, sem plástico. Então, essa é a primeira funcionalidade que a gente queria mostrar para vocês.